Muito bem, estamos de volta com o Eldorado News, a notícia por inteiro em tempo real. Na ponta da linha eu estou com o nosso colega, o conterrâneo, Manuel de Jesus de Moraes, que ontem repercutiu no seu blog, aqui o Barro Duro News, uma informação: bandidos explode caixa eletrônico no Bradesco, em Barro Duro. Olha, 5 homens fortemente armados explodiram nesta madrugada, por volta das 3h20, o caixa eletrônico do Banco Bradesco, bem no centro de Barro Duro, Piauí. Logo após a explosão, levaram todo o dinheiro e fugiram em sentido ignorado, em cima de motocicletas. Manuel, realmente foi isso que aconteceu em Barro Duro? Bom dia, e de antemão gostaria de agradecer aí pela gentileza. Olá, Manuel. Muito bom dia, Zé Neto. Bom dia. Muito bom dia, ouvintes da Eldorado. Eldorado News, programa Eldorado News. Isso. Zé Neto, com certeza a coisa tá vindo avacalhada ultimamente. É a terceira vez que o Banco Bradesco de Barro Duro é assaltado. A primeira vez não conseguiram, mas a segunda e a terceira já explodiram e levaram o dinheiro. Como você já frisou aí na matéria, os homens chegaram, colocaram o carro forte, colocou o dinheiro na terça-feira, na segunda-feira, por volta das 3h da tarde, e na madrugada, às 3h20, os homens chegaram em motocicletas, fortemente armados, explodiram e levaram o dinheiro. Então, com certeza, a coisa tá difícil para essas cidades pequenas. Sem dúvida. O Banco do Brasil de Lisboa, que foi explodido aqui, inclusive o cofre, em março passado. Mas a polícia não tem nenhuma informação até agora, né, Manuel? Zé Neto, a polícia não tem informação nenhuma. Até porque fica um policial de plantão. Sim. Então, quando avisa a polícia, então o pessoal tem que se preparar, pegar um carro, pegar as armas. Então, esse procedimento... Os meliantes já estão longe nesse momento, porque daqui que eles chegam no local, porque a polícia, Zé Neto, ela trabalha com informações. Claro. Se tivesse alguma informação antes, com certeza deveriam ter armado um cerco e etc. Mas aí, teve alguma cena de refém, coisa desse tipo ou não? Não, não teve não. Inclusive na frente do Bradesco tem a lanchonete do Cheiroso. Isso. Tava todo mundo lá, eles não deferiram nenhuma palavra. Uhum. Quando o pessoal se depararam com aquelas armas, que usam todo mundo de capu, fortemente armado, o pessoal só fizeram se recolher e se esconder por detrás das mesas, dos balcões. Eu sei. Entendeu? Mas eles são muita audácia, né, Manuel? É muita audácia, na medida em que a gente pode levar em conta o fato de aí a lanchonete do Cheiroso ser movimentado 24 horas, principalmente nesse horário aí, entre 3 e 5, tem muita gente, né? E a bandidagem não se inibiu, né? Com certeza, lá deveria estar de 20 a 30 pessoas no momento, e o pessoal só faz, se esconder. Agora, Zé Neto, uma informação aqui, que eu não sei se ela é concreta, mas está correndo aqui na cidade. Sim. E na hora da explosão, várias cédulas que colocaram 130 mil reais lá no caixa. Sim. Então eles levaram o dinheiro e várias cédulas ficaram lá expostas. Ficaram expostas, né? E segundo comentários, pessoa da cidade, já que tem nome e tudo, mas a polícia não tem prova, disse que levaram. Teve gente que levou na faixa de 2 mil reais. Tô entendendo. Porque levaram em pacote completo, aquelas que de uma, duas que caem assim, não levaram. Eles não vão catar, né? Não. E uma informação para você, em off, ontem para hoje assaltaram o Bradesco de Padre Marcos. Eu sei. É outra informação. Outra informação para você atualizar. Manel. Eu quero que você comente também, aqui eu estou vendo no teu blog, rapaz, a morte desse cidadão, Jordão, faleceu na segunda, né, rapaz? Rapaz, o Jordão, rapaz, um menino nascido aqui em Barro Duro, já faleceu com 25 anos de idade. Isso. E o pai dele já é falecido, a mãe residiu aqui, mas desde que ele foi para Teresina,
é, uns 5, 6 anos atrás, todo mundo está residindo lá com a família para estudar, etc. Ele foi vítima da violência lá em Teresina, foi alvejado com tiro na sexta-feira, né? Vítima da violência em Teresina. Ele colocou uma loja lá no Disseu, de roupa fina, né, e tal, que uma fachada bonita, playboy, sexo, e tal, e tal. Então, o que é que acontece? Os caras chegaram... É, assalto, e ele, resumo, imediato, os caras depararam um tiro na cabeça do rapaz. Que coisa. O corpo chegou por volta das 5 horas da manhã aqui na cidade, foi velado até as 8h30, foi enterrado aqui no cemitério local. Esse cidadão, ele é um menino, ele é destro, né? Ele é esquerdo. Uhum. Ele jogou desde a base aqui, da base da, do juvenil, ao sub-20 e tudo, e a equipe jogava de lateral esquerdo. Eu sei. Então, uma perca muito grande aqui para a cidade, um desportista, um empresário. Playboy muito Fashion, bom. Eu tô vendo o nome da loja dele, que era Playboy Fashion, né? Playboy Fashion, muito bem, Playboy Fashion. Recentemente, que mais o irmão dele, que é o irmão dele que trabalha nessa área de representante, e recentemente, então já aconteceu isso. Quer dizer, as cidades estão reféns dos acontecidos, porque as pessoas não estão querendo trabalhar, e acredito que está complicado, né? Sem dúvida. Eu não sei se você, tem tempo aí no seu programa, mas aí no meu blog, mais na frente, tem o quê? Dentro de 8 dias, a polícia de Barro Duro desvendou 2 quadrilhas. Eu estou vendo aqui, teve apreensão de moto também, né? A primeira foi os caras estão preparando, né, no mato, a polícia aqui faz uma ronda, né? Isso. E os caras chegaram no aloteamento, viram os caras e 2 motos. Os caras tentaram se esconder. Quando chegaram, os policiais se depararam com os caras, já com as toucas ninja. E você tá vendo aí as armas, uma escopeta, um rifle, né? Tô vendo aqui. Você tá vendo aí? Então, o que acontece? Esses caras estão presos. São todos 3 de Monsenhor Gil. Eles falaram que ia fazer uma parada no meio dos 3 comércios maiores, que era o Capitinho, o Cândido ou o JR. Eu sei, só que a polícia conseguiu abortar, chegou a tempo de impedir. Chegou a tempo de sair da ronda, e era 8h30 da noite, era cedo. E no domingo, dia 28, foi roubar a moto em São Pedro, e eram 3 daqui, um adulto e 2 menores também. Então, resumo, hoje em dia tá difícil. Tá complicadíssimo, mano. Tá complicado. Em toda a cidade, a juventude está para isso. E eu queria falar para você aproveitar a oportunidade, que eu vejo 2 maneiras de nós começarmos a combater isso aí. Que as autoridades deverão trabalhar em cima. Primeiro, alguém procurar as igrejas evangélicas. Fazer um trabalho evangélico. E segundo é o esporte. Porque se você não fizer um trabalho dessa maneira para inserir ele na sociedade, dentro da sociedade, das pessoas de bem, então com certeza, Zé Neto, tá difícil, porque as autoridades hoje, não é ninguém tem que ter a responsabilidade de fazer isso. E eu tô vendo aqui, mano, a foto dos caras, tudo jovem, rapaz, bom de estar estudando na sala de aula, né, fazendo... Aí a foto, né? Dela aí, tudo jovem, tudo pois jovem. É lamentável. Mano, eu agradeço as informações, viu, meu amigo, e disponha sempre aqui, tá bom, meu amigo? Quero te falar que a gente está à disposição, qualquer notícia, maiores notícias aqui na nossa região, a gente está livre para dar informação para você e para toda a comunidade de Elezon Veloso. Muito obrigado, e dê um abraço no Preá, estou vendo aqui uma foto dele também, tá bom? Valeu, Manel. Tchau. Valeu. Tchau. Começamos aí com o nosso conterrâneo Manuel de Jesus de Moraes, o Manelão, trazendo ali informações da vizinha cidade de Barro.